Nossa Senhora! Oh, coitadinha! Vem, vamos tirar você da chuva. Olha pra você. De onde você veio? Acho que brinquedinho estranho veio com você. Oh, mas que linda marca de nascença você tem. Ah, eu vou chamar você de Aura. Está segura comigo, Aura. Eu vou cuidar de você. Você já acabou aí? Acabei, tia. Bom, então desça. Depressa. Obrigada, querida. Temos que carregar a carroça do Granville antes que ele a leve ao mercado. Eu sei, tia. Como todos os anos. Minha nossa, lá vem ele. Maçãs são vermelhas, a cor do dinheiro é verde. Venha dar um oi. Granville vai adorar ver como você cresceu. Eu sei, tia. Como todos os anos. Está pronta para o bolo hoje à noite? Vou fazer um bolo imenso para você. Não precisa fazer isso. É claro que preciso. Não é todo dia que a minha garotinha faz 16 anos. O que eu acabei de fazer? Oh, eu não sei, mas você acabou de salvar a minha vida, meu amor. Obrigada. Minha nossa, o que aconteceu aqui? Não sabemos exatamente. Bom, alguém precisa saber. E a minha carroça de maçãs? Elas não crescem árvores, sabia? Bem, elas crescem árvores. Mas como vou levá-las para o mercado agora? Deixei minha carroça com vocês e agora ela está em pedaços. Como é que eu vou consertar isso? Vocês acham que eu tenho seguro? Olha para mim. Acham que eu sou uma fábrica de dinheiro? Qual é? Mas tia, o que foi que eu fiz hoje, de verdade? Meu palpite é que há algum tipo de magia. Magia? Se eu faço magia, então o que eu sou? Você é minha garotinha e está fazendo aniversário hoje. Não se preocupe com isso agora. Vamos comer um pouco de bolo, meu amor. Mas eu tenho que saber. Tudo o que eu sei é que há 16 anos atrás, nesta mesma noite, você foi deixada na minha porta, apenas com aquele brinquedinho bobo para te fazer companhia. Eu sempre me perguntei se alguma coisa aconteceria e viria o dia em que eu descobriria qual era o seu destino. Isso mesmo. E hoje é o dia. 16 anos e estou pronto para partir. Tô enferrujado. Não me mexo há um tempão. Você sabe falar? E andar? Sim. E quero agradecer por cuidar tão bem da nossa garotinha aqui. Tia, o que tá acontecendo? Afaste-se! Vou acabar com ele! Espera, não. Ai, não! Desculpa, Yodel! Eu não sabia qual seria o seu poder. É impressionante e doloroso. Você sabe o que eu sou? Sei, sim. Você é uma feiticeira. Eu sou uma feiticeira? Ela é o quê? Uma feiticeira. Você tem talentos mágicos, Aura. E agora que completou 16 anos, vai a uma escola para aprender a usá-los.
Eu sou uma feiticeira. E tenho que ir pra escola? Não é qualquer escola. É a Academia Montrose. A melhor escola de todas. Pelo menos das escolas de magia. Tia? Aura, você já é uma menina crescida. E sempre achei você diferente das outras crianças. Essa é sua chance. Sua chance de estudar magia e se tornar aquilo que você nasceu pra ser. Eu sei que o Yodel vai proteger você, querida. Afinal, sua tia já está envelhecendo. Não, tia. Eu acredito em você, Aura. Vá a essa escola e descubra sua magia. Eu sabia que esse dia chegaria. E você, sua coisinha, acho bom cuidar bem dela, hein? Essa é a minha missão. Eu vou ficar bem. Cuide-se bem, querida Aura. Eu sempre estarei aqui se precisar de mim. Eu sei disso. Siga-me, jovenzinha. Eu lhe mostrarei o caminho. Boa sorte, Aura. Eu te amo. Eu também, tia. Você sabe o caminho mesmo, né? É claro que sei. Tenho um mapa interno que me leva à academia. Ai, mas eu adoraria uma recarregada se você não se incomodar. Tá bom. Que outros truques você tem embaixo da manga? Aham, eu tenho esse. Ai. Poderia me dar um tapinha, por favor? O que achou? Legal, né? Todo mundo ama música. Então, todos esses anos, você estava dormindo naquela prateleira? Isso mesmo. Mesmo quando eu era pequena e brincava de boneca com Apagadão. Você? Apagadão. Espera, realmente brincou de boneca comigo, é sério? Pode apostar. Espere um pouco, Aura. Caminhe atrás de mim para que eu possa proteger você, caso surja algum perigo à frente. Ei! Ai! Não! Ai. Então é assim que você vai continuar me protegendo? Foi só um acidente. Não precisa me ajudar. Eu consigo. Sigamos viagem, não temos tempo a perder. Eu prometo que isso nunca mais vai se repetir. Eu conheço bem essas redondezas. Há uma ponte bem ali. Que lugar é esse aqui, hein? É bem assustador. Você viu aquilo? Acredite, estamos no caminho correto. Agora, permita-me apresentar a Academia de Magia Montrose. Está bem ali atrás das nuvens, no topo da montanha. Eu não acredito tanto assim em você. Ai, é que já passou um tempão. Até mesmo uma bela ponte como essa não consegue vencer o tempo, não é mesmo? Mas não se preocupe, é só um pequeno probleminha. Bom... E aquele problema? Ai. É um dragão! Não me lembrava que tinha um dragão aqui. Seu dragão malvado, fica longe da gente! Você gosta de maçãs? Sai fora! Deixa ele em paz! Ei, espera aí. Não machuca o dragão. Ele é da academia. A gente só tava se protegendo. Quem é você? Sou o Sean.
Tô indo pra academia e esse dragão vai me dar uma caroninha. Mas precisa de uma medalha pra entrar. Eu não tenho uma medalha dourada. Não, nem sabíamos dessa história de medalha dourada. Ué, não recebeu a carta da escola? Tá tudo explicado lá. A razão da minha vida é levá-la para a Academia Montrose. Eu saberia se houvesse alguma carta. Podem pegar uma carona comigo, mas eu não garanto que consigam entrar. Você tem certeza, Yodel? Vou te fazer entrar, Aura. Não se preocupa. Beleza, vamos lá. Meu nome é Aura, aliás. É mesmo? Seu nome é Aura? Vamos andando. Depressa, Aura. Bom garoto. Vamos, Yodel. Vamos lá. Um passeio de dragão? É a minha primeira vez. A minha também. Beleza. Rumo à academia. Abracadabra. Dragão, voe! Ai, ai, meu Deus. Se segura, Aura. Uau! É tão bonito aqui em cima. Contemple a bela Academia Montrose. Uau! Eu nunca tinha visto ela daqui de cima. Uau! Eu nem acredito que eu tô aqui. Quer uma ajuda? Eu me viro sozinha. Beleza, você é quem sabe. Ai, mas que passeio legal. Olha, Aura, aqui estamos. A Academia Montrose de Magia. Ela só tá um pouquinho maior do que eu me lembrava. E você é o Sr. Miller? Sean, pros amigos. Certo, então eu o chamarei de Sr. Miller. Você quase perdeu o último dragão. Alguma razão especial para isso? Aqueles dois não me ajudaram muito a acelerar. O senhor gosta de apontar culpados, é isso mesmo? Bem-vindo à academia, Sr. Miller. E quem você seria, pequena dama? Meu nome é Aura Ellen Lisa. Eu não vejo seu nome na lista. Mas eu acho que eu não tenho uma medalha dourada. Bem, então a sua entrada não está permitida. Como conseguiu subir no dragão? Lambert! Que confusão é essa aqui? Essa jovem não tem uma moeda dourada e não pode ser admitida. Ai, Lambert. Eu tenho uma moeda extra pra usar nesses casos. É um velho truque meu, se é que você me entende, não é? Muito obrigada, senhor. Ah, uma marca de nascença, vermelha como uma rosa. Eu tenho desde sempre. Ela é bastante peculiar. Como é que eu posso te pagar de volta? Eu tenho certeza de que vai achar uma forma, mocinha. Bem, e essa coisa pode entrar com ela? Ele é o Yodel, ele me trouxe até aqui. Não importa, mecanizados não entram. Não é uma coisa, Lambert. É um bichinho, não é mesmo, querida? É, acho que ele é meu bichinho. Ah, eu também tenho um. A gente se apega demais a essas gracinhas, não é? Eu sou Frank, o reitor deste lugar. Eu sou a Aura, e agradeço muito pela sua generosidade. Bom, bem-vinda então, Aura. Você pode entrar, estamos prestes a começar. Junte-se aos demais, não seja tímida. Vocês serão amigos logo, logo, eu aposto. Eu não sabia que as rosas podiam crescer acima das nuvens. Isso é incrível. É incrível mesmo. Mas o que que deu nele? Pode me chamar de Ruben. Eu sou o Gerald. Reúnam-se, alunos. Venham por aqui. Formem uma fila. Sua atenção, por favor. Vocês agora serão recebidos por seu ilustre reitor, que também é conhecido como Doutor Huber. Mas todos podem me chamar de Frank. Muito obrigado, Dr. Lambert. Já pode relaxar. Recolhe um pouco essas garras, tá bem?
Bem-vindos à Academia Mount Rose. Aqui nós pegamos seus talentos ainda florescentes, que a maioria só descobriu tem pouco tempo, e os transformamos na razão de suas vidas. Vai embora, dragãozinho. Não quero brincar com você. Vocês irão de amadores até mestres da magia. Mas é claro, cada um no seu ritmo. Saibam que a única regra que nós temos aqui é o nosso lema, que em latim quer dizer tentar. É só o que pedimos, Lambert. Fale sobre os próximos testes. Não importa o que vocês acham que podem fazer. Não passam de iniciantes, e iniciantes precisam de treinamento. Seu estudo aqui começará com uma série de desafios. 5 testes ao longo de 5 dias. Todos serão avaliados, e o mais brilhante de vocês, o aluno mais promissor, ganhará o privilégio de estudar diretamente comigo! Eu lhes mostrarei todos os segredos ancestrais, e 2 vezes por semana teremos chá com biscoitinhos. Opa, parece que os uniformes deles já estão chegando. Quê? Que isso? O que está acontecendo? Não temam os homens de pedra. Eles são apenas os meus ajudantes aqui na academia. Agora, vocês podem escolher o uniforme. Ah, bom, na verdade, o uniforme é que vai escolher vocês. Uau, que demais! Uau, nossa. Legal. Uau. Por favor, nós já temos o nosso. Não usamos roupas de segunda mão. O jantar é servido no refeitório. Comam bem e descansem. As aulas começam amanhã, bem cedo. Mas que bobagem. A gente tem muita coisa pra fazer. O que a gente vai fazer depois? Ele deve achar que sou uma criança, mas não tô interessado nessas brincadeiras infantis. Comida. Macarrão com legumes. Ah, obrigada. A você. Tá ocupado aqui? É, já tô de saída. Oi, quer sentar com a gente? Obrigada. É tão incrível estar aqui, vocês não acham? Querem experimentar uma maçã? Se vocês quiserem, elas são mesmo deliciosas. Foi uma ótima colheita. Valeu. Uau! Tá mesmo uma delícia. Legal. Não haja como se fosse um desses aldeões comuns. Além disso, aquela maçã está podre. Você sequer sabe onde ela foi colhida? Ela foi colhida no mais lindo pomar do Vale das Maçãs. Eu mesma colhi. Mas eu aposto que colhe tudo o que come. Me diz uma coisa. Dá pra colher macarrão? E cogumelos? Diririndindim. É hora da colheita. Veja isso. Para com isso. Tira já isso de cima dele. Claro. Talvez queira um pouquinho. Isso. Desiste. Pode fugir. Hã? O quê? Espera! Faz isso parar! É o seu feitiço. Usa suas habilidades. Eu não sei se eu vou me encaixar nesse lugar. Vamos parando com esse drama, senhorita. Você não vai desistir por causa da provocação de um... Frequente suas aulas, estude suas lições e aprenda a ser a feiticeira que você nasceu pra ser. Sabe de uma coisa? Você tem razão, Yodel. Bom dia. Esse é o primeiro dos 5 desafios que teremos pela frente. O objetivo é determinar quais são suas aptidões. O desafio de hoje focará na invisibilidade. Vocês terão que chegar ao topo dessa escadaria. Deem uma boa olhada nos degraus. Não são tão simples quanto parecem. E após chegarem ao topo, será que conseguem pegar essa bola?
E agora? Ou agora? Uau! Use seus instintos. Será que você consegue? Vence aquele que trouxer a bola de volta pra mim primeiro. Podem começar quando quiserem, alunos. Deixa comigo, eu consigo. Com tanta inteligência, tem certeza? Diante da força bruta, a inteligência não vale nada. Subindo, subindo... Inteligência que eu tenho de sobra. Ai, eu não tô me sentindo bem. Eu posso ficar de fora do desafio? Certamente, mas não vai ganhar nenhum ponto comigo. Próximo. Deixa comigo. Preparem-se para ver um verdadeiro vencedor. Você acha que vai ser fácil assim? Hã? Ei! Ei! Isso não é justo! A vida não é justa, senhor Finn. Próximo. Não vou brincar disso, nem pensar. A gente não quer levar um tombo tão feio. Isso é difícil demais. Ei, pessoal. Eu costumava fazer uma dança da chuva no Vale das Maçãs. E às vezes isso funciona. Estão a fim de me ajudar? É claro. Se você acha que vai funcionar. Beleza, meninos. É só me copiarem. Olha lá, tá chovendo! Valeu, meninos! Inteligente, mas não vai ser tão fácil. Minha nossa, você está bem? Sim, senhora, eu tô bem. Obrigada. Por que fez isso? Porque vocês precisam saber que ainda tem muito a aprender. Posso ir agora? Pode sim. Eu acho que sim. Muito bem. Turma liberada. Amanhã, transformação. Por favor, estudem. Chegar em segundo não é nada mal. Se aquele Lambert não tivesse te impedido, você teria vencido. Não. O Sean ganhou porque ele é bom. E ele é tão descolado. Você sabe que robôs não podem comer nesse refeitório, não sabe? E sobre aquele lance do macarrão, nós precisamos ter uma conversinha sobre isso. A gente não vai conversar sobre isso, a menos que queira que eu faça de novo. Não tão rápido, Aura. Eu estou indo contigo. Espere por mim. Vem comigo. Que bom ver você tão empolgada para estudar aqui, nessa grande biblioteca. Aonde ele foi? Por que ele entraria aqui? Você não deveria se preocupar com aquele menino. Você precisa focar nos estudos. E esse é o lugar perfeito. É claro. Por isso ele foi tão bem hoje. Ele anda estudando. E eu também vou estudar. Eu quero ser a primeira da minha turma. Se você quiser ler, recomendo que comece pelo básico. Me siga. Por aqui. Você sabe onde estão todos os livros que eu preciso? É claro que sei. Tenho um mapa completo dessa escola dentro da minha cabeça. Conheço tudo como a palma da minha mão. Sente-se, por favor. Você agora vai ler e aprender. Eu vou buscar um livro de magia básica. Contos de Grimm. Tem certeza de que é esse? É claro. É uma coleção de magia básica. Divirta-se. Espere. Não está pensando em amarelar, não é? Não, eu só tava conferindo. Para fazer um objeto levitar, precisa canalizar o seu poder interior com um abracadabra. Você viu isso? Isso, continue.
Mesmo que esteja apenas nascendo, um feitiço pode ser muito poderoso. Sabedoria Mágica, volume 22. O que foi isso? Yodel, acorda! Ai, o que foi? Shhh. Acho que não podemos estar aqui a essa hora. Espera, não deveria haver uma porta aqui. Como ele conseguiu entrar aí? Não sei, mas de acordo com o meu mapa interno, não deveria haver uma porta. Mas você viu o Sean sair de lá, né? Sim, é um mistério. Uh-oh, a gente vai se atrasar pra aula. Ah, jovem Aura, você está atrasada. Desculpa, não vai acontecer de novo. Vou anotar isso no meu caderninho. Mas, como eu dizia, para quem conseguiu chegar na hora, o desafio de hoje é chamado de transformação. E envolve uma mudança de forma. Essa vai ser molezinha. Se você se incomodou em estudar o desafio de hoje, imagino que já saiba transformar um objeto. Cada um ganhará uma varinha mágica. Cuidem dela. Tem sido usadas por gerações antes de vocês. Vocês não ganharão outra. Elas são muito caras, sabe? Girem a ponta para ativá-las. E você, Sr. Miller? Como venceu o desafio de ontem, gostaria de ver se consegue repetir o feito. Surpreenda-me. Forma, reforma, deformando. Cresçam sob meu comando! Sim, jovem Miller. Muito bom trabalho. Então já acabou? Posso ir agora? Por que está sempre com tanta pressa, jovenzinho? A resposta é não. Não até a classe terminar. Não. Agora, Gernt, prossiga. Alegre o meu dia. Sim, a grande pedra sobe e a grande pedra desce. Acho que já vi o suficiente. Vamos agora com esses espelhos ambulantes. Eu adoraria rir um pouco. Ah. Espere, não cruzem as varinhas. O que imaginei. São um problema em dobro. Vai ser assim daqui pra frente? Como é possível que os dois juntos tenham só metade de um cérebro? Mandei ver. Aceitável, mas nada impressionante. Muito bem, Susan. Vejamos do que você é capaz. Ah, não! Uou. Um rato! Ai, ai, não, não! Eu consegui! Sou um ratinho. Você tem medo de rato? Sim, isso mesmo. Você virou um ratinho. Agora, atrasada, vejamos se você estava prestando atenção nos colegas. Eu posso usar minha imaginação? Certamente. Eu a encorajo a usar. Fique à vontade. É a sua hora de brilhar. Cabra bidabra! Vejam só isso. Eu estou flutuando. Ah, desculpa. Eu não queria que crescesse embaixo de você. Ela se acha poderosa. Vai ter que ganhar uma lição. Ela é uma lagarta. Olha, um gavião. Cuidado, Aura. Ah.
Foi um feitiço extremamente criativo. Usar o poder de transformação natural de uma lagarta. Acelerar o processo natural da evolução. Você venceu o desafio de hoje. Ótima jogada. Sim, foi uma ótima jogada. Mas, Lambert, vamos mostrar a essas jovens mentes que a magia também pode ser divertida e bonita. Vencer nem sempre importa, vocês sabem. Mas o senhor disse que sim. Por favor, peguem suas varinhas. Deixe-me recordar, jovens alunos, que ninguém fica bom nisso de primeira. A minha primeira transformação... Ah, eu me transformei num pedaço de queijo suíço velho. E como eu fedia naquela dispensa. Ninguém me convidava pra festa alguma. Bom, bem, meu ponto é... Vocês estão vendo esse campo totalmente seco? Vou lá! Uau, que lindo! Zibralabum! Que virem borboletas! Uau, que lindo! Olhem essas borboletas! Mas eu gostaria que encontrassem uma agulha num palheiro. E ela seria... Ah, sim. Agora. Vão. Encontrem-na. Para meros mortais, isso seria impossível. Mas para vocês, jovens feiticeiros, pode ser um desafio muito prazeroso. Certo. Nós conseguimos. Deixa comigo. Aura, o segredo é deixar a magia vir até você. Não vá atrás dela. Quanto mais a perseguir, mais difícil é de pegá-la. Tá, acho que entendi. Dragão mal. Não me toque. Não me toque. Não me toque. Não me toque. Porque eu tive que nascer como um robô. Dragãozinho, bonzinho, ei, não suba, fique aí quietinho. Só estou fazendo o que o reitor disse, deixar a magia vir até mim. Será que essa bobagem funciona? Aura, o segredo é deixar a magia vir até você. Sim. Ei! Pode ficar com ela. Não. Por favor, fique com ela. É toda sua. Você mereceu ela. Na verdade, você merece. Uhum. Oi! Se nenhum de vocês dois quiser, pode dar pra gente. Espera! Eu posso perguntar uma coisa? Não. Por favor, não. Uau, temos uma vencedora! Eu sabia que você conseguiria. Aura, foi um ótimo trabalho. Eu estou vendo que valeu a pena usar aquela moeda com você. Ah, dragãozinho, vem! Temos trabalho a fazer! O que, que você tá fazendo aí em cima? Aquele dragãozinho irritante me perseguiu até aqui. Eu só queria... Deixa pra lá. Yodel, eu quero descobrir o que tem atrás daquela porta secreta. Onde é que o Sean tá indo? Vem comigo. Está bem. Mas, Aura, eu queria que você tirasse aquele jovenzinho da cabeça. Foque no estudo, é por isso que você está aqui. Depois que eu descobri o que o Sean tá aprontando. Aura, espere por mim. Não entre aí. Alunos não podem entrar nesse setor, Aura. Não devíamos estar aqui. Mesmo se tiver alguma coisa aqui, e aposto que não tem, você não sabe como abrir. Como é que você sabe? O Frank disse pra deixar a magia vir até mim. Abre-te, Sesame! Deve ter alguma coisa de errado. Exatamente. Então vamos lá.
Uau! O que que é isso? Esse é o prédio da velha academia. Mas eu não sabia que ainda estava aqui. Tenha cuidado, Aura. O que será que aconteceu com esse lugar? Essa é a velha entrada. Outra porta trancada? Sim, só podia estar trancada. Ah, eu vou usar o meu poder nela. Abre-te, Sésame. Ué, não tá funcionando. Tem um feitiço impedindo. Será que eu preciso de uma chave? Sim, ela está totalmente bloqueada. Magia não vai funcionar. E mais importante do que isso, você não deveria estar aqui, Aura. Não se importa com o que o Sean tá fazendo? Só me importo com você, Aura. Vamos encontrar logo ele. Eu tenho muitas perguntas pra aquele carinha. Nas próximas férias eu vou pro Egito com a minha família. Desculpa por te transformar hoje. Acho que empolguei um pouco. Tá tudo bem, a gente tá aprendendo. Exatamente. Gostaria de se unir a nós? Talvez possa contar seus segredos, sabe? Depois de comer a torta desses seres assustadores. Tá tudo bem. Obrigada. Temos muito o que conversar. Não temos. Ela se acha poderosa. Vamos ver se ela é tão poderosa assim. Eu te vi na biblioteca. Eu sei que você entrou por aquela porta secreta. Hein? Eu não sei do que você tá falando. Você tá perguntando alguma coisa, Sean? Então, os dois vencedores decidiram se sentar juntos. Que adorável. Me permitem? Eu já sei como você venceu o primeiro desafio. Você demonstrou uma esperteza invejável. Mas você, qual foi o seu segredo hoje? O Frank te deu uma dica de como capturar borboletas? Ou o seu garotinho em forma de caixa te ajudou a trapacear? Nossa, aquilo é um cometa? Deve ter sido um reflexo. Me desculpe. Enfim, eu sei que vocês dois querem comer. Na verdade, eu tava de saída. Uou! Ai, não! Eu fiz isso? Achei que tinha visto um cometa. Foi mal. Sai fora! Você fez isso de propósito. Bom, como eu disse, foi mal. Se me der licença, acho que vou observar aqueles cometas. Você vai pagar por isso. Ah, não, ele não vai. Esqueçam. Eu pego ele amanhã. Parem de olhar pra mim. Vamos comer em paz. Botou pimenta na minha comida! O desafio de hoje é o mais difícil até agora. E talvez o mais perigoso. Então, por favor, prestem muita atenção. E caso estejam se perguntando onde o Sr. Miller está, parece que ele decidiu abandonar a nossa prestigiada academia e nos deixar na calada da noite. Que triste. Mas, essas coisas acontecem. Certamente mais frutas podres cairão da árvore à medida que avançamos. Agora vocês encontrarão uma moedinha dourada no bolso de seus uniformes. Por favor, retirem-nos. Isso estava dentro de um dragão? Sim, eles funcionarão como seus transportes voadores. E só receberão ordens de vocês. Sim, uau. Levitação.
Em algum momento, vocês dominarão essa mística técnica sozinhos, mas hoje, devem usar esse dispositivo mágico numa corrida. Dentro da nuvem, há um labirinto. Ele começa aqui. Usem seus poderes de levitação e voo para se orientarem dentro do labirinto e conseguirem sair do lado oposto. Um percurso de anéis e nuvens estará esperando por vocês. Precisarão passar por cada um desses anéis. Não podem errar um sequer. O primeiro a terminar o percurso e me trazer aquela bandeira será o vencedor. Mas tem um problema. Não encostem nas nuvens. Ou deixem um pedaço delas cair sobre você, senão isso afetará o seu voo e você vai acabar desacelerando. Na verdade, você cairá. E se atingir o chão, está fora da corrida. Então, subam no disco e vamos começar a disputa. Ei! Oi! Uou! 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 Preparar, apontar, vão! Uou! Uhul! Uou! Ah, não! Nem pensar! Você não vai me vencer! Não vai ficar na minha frente! Dá o fora! Ai! Ei! Cuidado! Sai da frente! Espera! Socorro! Ai, Garnet, cai, cai, cai. Algodão doce! Ai, não! Esse é o caminho errado! Ai, não! Aura, por aqui! Valeu, pessoal! Yeah. Uou! Hoje não é o dia de vocês, senhores. Galera, eu vou dar um impulso pra vocês passarem o fim. Vamos, segurem firme. Peguem a bandeira, galera. Isso! Inacreditável! Pode acreditar, Lambert. A gente realmente ganhou alguma coisa. Tudo porque você nos ajudou, Aura. Porque vocês me ajudaram antes. E falando nisso, como vocês conseguiram atravessar o labirinto? Temos um em casa. Nossos pais se amarram no labirinto. Eles ganharam por um fio? Eu não saberia dizer quem ia ganhar. E você? Que gesto lindo e generoso. O que você fez lá me deixou emocionado, Aura. Obrigada, senhor. Não foi nada. É sério. Foi uma lição para todos nós. Só fico triste que Shaw não esteja aqui para ver. O senhor sabe por que ele partiu? Eu gostaria de saber. E, para piorar as coisas, alguém invadiu meu escritório. Sumiram alguns objetos muito importantes. Eu não estou acusando o Shaw. Só estou curioso. Por que ele não está aqui? Parece ser um jovem com muitos problemas. Eu procurei por ele o dia todo. Seu sumiço me preocupa. Ah, chega de incomodar o nosso reitor. O Dr. Hilbert é um homem muito ocupado. Voltem ao trabalho, todos. Tá bem, Lambert. E você, querida? Continue fazendo esse ótimo trabalho. Você acha que o Sean invadiu o escritório do Frank? Eu não sei.
Tem alguma coisa errada, Yodel. Com certeza tem alguma coisa errada. O Sean desapareceu e os guardas saíram da porta da frente e agora estão aqui. Eu quero saber o que está acontecendo agora. Então eu preciso saber o que aconteceu no passado. Yodel, eu tenho que saber qual é a história dessa escola. Então vamos voltar aos livros. Tem algo que não está me cheirando bem. Esse é o setor da história da academia. Tudo o que quiser saber pode ser encontrado aqui. Oh. Alguém se livrou de todos os livros? Alguém não quer que a gente fique sabendo da história da escola. Mas quem poderia ser? Olha, é o Sean! Era só uma distração. Vamos! Original. Precisa vir comigo agora. Ah, eu já disse que não. Ele vai caçar você até os confins da Terra, Sean. Ele não vai parar. Não posso aceitar isso. Quem é ela? Por que ela está aqui? Eu não a trouxe aqui. Eu segui ele. Quem é você? Eu sou o avô dele. E você não deveria estar aqui. Ele é o seu avô? Por que você não me contou que estava procurando por ele? Por favor, seja lá quem for, vá embora. Sean, pegue ela e vá. Espere, onde conseguiu esse mecanizado? Quem é você? Eu sou a Aura Ellen Lisa, do Vale das Maçãs. Prazer em te conhecer, senhor. Oh! Você não é do Vale das Maçãs. É apenas o lugar para onde o mecanizado a levou para que fosse criada. Você nasceu aqui e seu sobrenome é Montrose. E foi o seu avô quem fundou essa escola. Me desculpa. Quê? Mas você não faz nem ideia, não é mesmo? Certo, depressa. Vou contar porque você tem o direito de saber. Depois vai embora. Agora. Escute. Muito tempo antes de você nascer, o seu avô, Augustin Walter Montrose, foi um dos maiores feiticeiros dessas terras, conhecido por todos como um homem bondoso e gentil. Ele ajudava as pessoas. Ele decidiu construir uma escola que jovens feiticeiros pudessem frequentar, estudar e adquirir vários conhecimentos mágicos. Então, um dia, não muito longe daqui, uma caixa foi encontrada. Uma caixa muito perigosa. Ela estava enterrada havia centenas de anos pelos antigos. E estava escondida porque continha um poder terrível que poderia ser usado para fazer um grande mal. Seu avô sabia que ninguém resistiria ao desejo de obter aquele poder. Então ele dividiu sua força em duas caixas. Cada caixa precisa de um feitiço mágico e uma chave para ser aberta. Elas só podem ser abertas com os dois juntos. E ele confiou as duas chaves para que seus amigos mais próximos as protegessem. Uma ele deu para mim. E para quem ele deu a outra chave? Saber disso só vai deixá-la ainda mais em perigo. Só o que precisa saber é que seu avô foi traído. Primeiro, o traidor exigiu que eu entregasse minha chave e revelasse meu feitiço, mas eu me recusei. Então ele me trancou em uma cela, onde eu não pudesse usar minha magia. Ele achou que eu não aguentaria e entregaria tudo o que ele queria. Seu avô sabia que eu nunca entregaria o segredo. E ele estava certo. Mas ele não imaginava que sua própria família correria risco.
Seus pais foram os primeiros a ser levados. Aquela noite foi a mais triste de todas. Ele conseguiu salvá-la, mas sabia que você corria perigo. Então construiu um mecanizado para levá-la para bem longe. Ele sabia que quando você fizesse 16 anos, descobriria seus talentos e viria até aqui, como todos os feiticeiros fazem. Ele esperava poder derrotar o traidor antes disso e abraçá-la mais uma vez. Infelizmente, ele estava errado. Ninguém sabe como o maligno o levou. Talvez seja melhor que ninguém saiba. Contanto que eu mantenha o feitiço sob minha posse em segurança, aquele terrível poder maligno não cairá nas mãos dele. Oh, a fera dele está vindo! Precisam ir! Não sem você, vovô! Escondam-se, e então quando o perigo passar, fujam para bem, bem longe daqui. Vão, agora! Eu não queria colocar você em perigo. Eu acho que é tarde demais agora. Sinceramente, tô impressionado com a sua magia. Escuta, a gente vai trabalhar junto. Independente de quem seja o vilão, eu vou te ajudar. Eu vou lá enfrentar a fera. Me deseja sorte. O que tenho a dizer hoje? É o que venho dizendo nos últimos 5.000 dias. Eu nunca revelarei o feitiço! Você nunca mais ficará preso, vovô. Não! Eu tenho uma surpresinha pra você, dragão. Andei treinando. Não tem poder de verdade nisso. É só uma varinha de estudante. Vai servir pro que eu preciso. Chum, cuidado! Ninguém machuca o meu dragãozinho! Isso mesmo. Você se empolgou demais. Olha o que aquele garoto mal fez com você. Chega, Miller. Já estou cansado das suas táticas para me enrolar. Frank! Eu encontrei uma solução simples. Veja, você quer o garoto? Precisa me dar a chave. Certo, Frank. Eu desisto. Então venha. Frank, você venceu. Eu faço tudo, mas não machuque ele. Nossa, eu deveria ter pensado em sequestrar o seu neto há muito mais tempo. Isso nos teria poupado vários problemas. Por favor, Frank, ele é o meu único neto. É muito bom saber que você finalmente está sendo inteligente. Mostre o caminho, velho amigo. O quê? O Frank é o vilão? Vem, Yodel. Vamos lá.
Finalmente! Agora afastem-se e observem com atenção. Homens potentos facera teren, mindita tere de lápidas altere, in fortuntem maidem alandam teri convencem pei. Gucha algeri il illas gucha si terere, elementere, sapienta tu qui tere tu qui charas es, um inovai verba mei incitas per vos. Eu lhes apresento a fonte dos segredos. Uma beleza fascinante, não acham? Agora, a sua. Vovô, não faça isso. Eu tenho que fazer, Sean. E o seu feitiço, por gentileza? Cleverus mad consequensunctus dom. Tua magna universal. Ah. Espera, você realmente acha que pode me enganar? Deixando uma palavra de fora? Eu falei tudo o que eu sabia, Frank. Eu juro. Agora vejo que o Walter fez 3 chaves, mas quem será que tem a terceira? Ah, mas é claro, a marca de nascença. Uma marca de nascença? Vermelha como uma rosa. O velho e previsível Walter deixou tudo em família. Eu sabia que havia um bom motivo para aceitar a aura na escola. É isso aí, dragãozinho. Você não tem mais nenhum truque na manga, não é? Gire minha chave rápido. Eu acho que a gente não tem tempo pra isso. É hora de usar a minha arma secreta. Beleza. Cadê aquela menina quando eu mais preciso dela? Não faça nada estúpido enquanto eu estiver fora. Doutor Huber, o que está vendo? E o que é isso? Você não se meta no que não é chamado. É, não tá com uma cara muito boa, eu confesso. E vai ficar preso aí pra sempre. Coitado. Não! Hã? Você não pode fazer isso! Não, se eu for capaz de impedir! Ora, ora. Se não é a nossa jovem Aura. Justamente quem eu procurava. Você não acha que vai ganhar de mim de verdade, não é, garota? Eu não posso deixar você fazer isso. Você tem muita coragem, isso eu reconheço. Só que eu já cansei desse papo furado. Me dá logo o que eu preciso. Não, Frank. Eu não vou permitir isso. Você vai ter que me enfrentar primeiro. Tá bem, então. É o que eu vou fazer. Não, Frank! E o que acha disso? Vou me tornar um exército de mini-millers. Você não vai ter nenhuma chance. Ah, maravilha!
Um bando de insetinhos! Ele é forte demais! Não conseguimos segurá-lo! É assim que você me enfrenta? Você não é páreo! Eu sou uma fera mitológica! É hora de te destruir! Eu vou te pegar, seu papagaio! Você pode voar, mas não pode se esconder! Você não vai fugir de mim! Eu tô me divertindo, Miller! Hã? Onde você foi, seu passarinho feio? Cuidado! Mais rápido, vovô! Ele tá atrás de você! Eu esqueci da garota e do menino. Oh, não, Frank! Não machuque as crianças. Isso eu não vou permitir. Venha me enfrentar. Deixe eles em paz. Eu te imploro. Deixe as crianças fora disso. Não devia baixar a guarda, irmão. As pessoas deviam pensar em que posição elas preferem ficar quando eu for transformá-las em estátuas de pedra. Aposto que vocês serão muito mais... criativos. Podemos? Por que tá fazendo isso? Eu acabei de ter essa conversa com o Lambert e não foi muito amigável. Você não pode ser assim tão maligno. Deve existir alguma parte em você, em algum lugar, que sabe que o que você fez foi errado. O que eu fiz? Com quem? Com a minha família, o meu avô e com os meus pais também. Ah, entendi. Eu fiz o que eu tinha que fazer e vou fazer de novo com vocês dois, meus jovens. Precisamos sair daqui. Será que lágrimas são muito tristes quando viram pedra? Ai! Por que a gente tá correndo? Porque ele é perigoso demais pra nós, Aura. Ele acabou de transformar o seu avô numa pedra. John, se a gente não enfrentar ele agora, vai ser tarde demais. Aura, você não entendeu? Não somos páreo pra ele. Na verdade, ele tem razão. Ai! John, não! O que que você fez? Isso vai ser muito mais fácil se você simplesmente me der a sua mão, minha querida. Nunca. Então eu vou ter que tomar de você. Realmente tem um brilho próprio, não é mesmo? A gente consegue, Sean. Você viu? Juntos, nós somos tão poderosos quanto ele. É, mas o problema é que eu não tenho feitiços. Eu não sou mágico. Você é aluno aqui, assim como eu. Todo mundo na minha família tem esse dom, mas eu falsifiquei minha entrada nesse lugar para poder encontrar meu avô. Aí estão vocês. Que bonito ver dois jovens curtindo a companhia um do outro. Até aquece o meu coração, maligno. Você vai me ajudar? Eu gostaria, mas não tenho nenhum poder mágico. Ha! Toma, um pouco de poder mágico pra você. John! Finalmente a sós. Com minha aluna favorita. Achou, Aura? Eu vou pegar você. Vai sonhando. Eu tô aqui. Cadê a Aurinha? Somos só você e eu agora. Eu não tenho medo de você. O Frank tá aqui. Ei! Ponto pra mim! Ah, você se acha muito esperta, não é?
Sabe, isso pode se voltar contra você. Tá gostando disso? Tá quentinho pra você? Tá vendo? Eu sabia que você iria sair do seu pequeno casulo antes de terminar os anos na escola. Tão previsível. E agora, para o grande finale, vejamos se você tem aquilo que eu preciso. Sim, Sampantamem! Abra! Eleve-se das cinzas e me dê o que é meu! Maravilha! Para! Isso, agora venha pra mim e eu servirei, meu mestre! Eu finalmente consegui o poder supremo! Todos devem se render a mim! Estátuas de pedra, renasçam! Aí estão vocês, meus queridos! O que está havendo aqui? Finn, eu não me inscrevi aqui para isso. Eu tô com medo. Olá! Tchauzinho! Agora, qual aldeia devemos destruir primeiro? Algum pedido especial? Tá bom, pessoal. Me escutem. Vocês estão comigo? É claro. O que você precisar? É disso que eu preciso. Lembram da dança da chuva? Subam até lá e recolham o máximo de nuvens que puderem. E aí esperem pelo meu sinal. E estejam a postos com as varinhas. E Sean, você tranca o Frank na caixa quando eu disser. E fica pronto com a sua varinha também, entendeu? Ei, Frank! Sou eu, a Aura! A sua aluna favorita! Sim! O que você quer agora? Eu só queria te falar como eu tô impressionada com tudo isso. Agora que eu já vi do que você é capaz, eu tava pensando se tem alguma forma de eu servir você. É claro que tem. Fico feliz que esteja testemunhando o meu verdadeiro poder. Por que não se une aos meus outros alunos e... Ah! Por que eu tô me sentindo tão inchado? Ah, isso! Bom! Isso é porque eu acho que quanto maior você for, mais poderoso você vai ficar. Sim, é uma boa ideia. Só que eu me sinto meio devagar. Auro, o que tá fazendo? Eu só tô acrescentando mais matéria ao seu corpo. Tem certeza de que isso vai funcionar? Eu tenho certeza. Eu tenho certeza absoluta. Ninguém é mais forte que você, Frank! Não! É magia demais! Para! Agora, galera! Ah. É magia demais! Eu não vou... Tá dando certo! Continue girando o corpo! Aura, para! O que você fez comigo? John, vai! A gente conseguiu! Vocês são incríveis! Não. Você que é incrível, Aura. Nós fizemos isso juntos. Yeah! Vamos fazer isso de novo? Foi divertido. Acha que consegue libertar meu vô? Consegue fazer isso com todo mundo? Porque seria bem maneiro. Quem fez isso? Eles vão se ver comigo. Olha, minhas roupas estão sujas. Oh. Isso! Yeah! Muito bem! Muito bem! Que legal! O que você fez foi muito impressionante, Aura.
Você é a menina mais corajosa que eu já conheci. E eu acho que existe uma outra pessoa que também estaria muito orgulhosa de você. Minha netinha! É você, vovô! Eu sabia que viria até aqui. Estou duro como uma pedra, se é que entendeu a piada. E que ótimo trabalho fez, Augustin B., meu velho amigo mecanizado. Que bom vê-lo de novo. Augustin B.? Isso! É isso aí! Muito bom! Eu nunca voei na vida, muito menos em cima de um dragão. Nossa, eu poderia fazer isso o dia todo. Nossa, essa é a escola? É tão bonita e tão grande. Eu reservei um lugar especial para a senhora. Nossa! Como tudo é tão grande fora do Vale das Maçãs. Tia, eu quero que você conheça o meu avô de verdade agora. Augustin Walter Montrose. Obrigado. Se você não tivesse aceitado minha neta, nada disso teria acontecido. Muito obrigado, minha querida. Oh, não precisa agradecer. E agora, gostaria de apresentar nossa nova reitora, Aura Montrose. Como podem ver, a nossa escola foi liberada graças a todos vocês, alunos. Eu e meu avô gostaríamos apenas de dizer obrigada a todos vocês. E um agradecimento especial aos meus amigos. Finn, Susan, Gernd, Ruben, Gerald e, é claro, Sean. Sem ele, ainda seríamos soldados de pedra do Frank. Ah, e é claro, não vamos esquecer do Yoda e do Dragãozinho. Bom, com o nosso novo e maravilhoso professor, o Sr. Miller, e o assistente dele, Lambert, eu acredito que a gente vai ter o melhor ano letivo da história da Academia de Magia Montrose. Não é, vovô? Pela Academia de Magia! É! Isso! Viva a Academia!